Maybe. You should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Aí, pra intensificar o choro, direto jogando direto no play 1, tá? Sybil. Sybil. Harry. É, eu vou cortar essa animação aqui, certo? Pegar aqui as munições. Ó, para ter essa câmera em primeira pessoa, você tem que zerar o jogo primeiro, pelo menos uma vez, tá, turminha? Beleza? Vamos entrar em contato aqui, ó. Mais um contato com os aliens. What? What? Correto? Um contatozinho aí com os alienígenas. Tô fazendo o final UFO. Direto no Play 1. Beleza? Rapidão. Pra finalizar. Droga, peguei o caminho errado. Droga, tô perdido. Aqui a subida. Pra finalizar, final UFO. Galera, não vou fechar porque eu já fechei esse jogo 3 vezes seguida pro canal. E praticamente 3 vezes offline. Polícia, velho. Não adianta ficar trocando tiro com esses retardados. Voltou? Eu tô pegando o caminho errado, calma aí. Aqui é meio. Ah, não, tô indo certo. Esse aqui mesmo. Sai, deixa eu ver. Vai, merda, vai embora. Não, volta não, porra. Passa pro cantinho. Aqui é meio labirinto. Fui atacar de novo. Tô voltando, mano. Não é pra cá, não. Que droga. Aqui parece um labirinto, cara. Os caminhos vão e vão. Vão e voltam. Aqui, ó. Mano, esse jogo aqui, o Play 1, ele peida pra rodar, velho. Saca lá, não. Tá lá. Lighthouse. Lighthouse. Quase me acertou nesse cara. Lighthouse. Lighthouse, último contato com os alienígenas, galera. Ao total são 5 contatos, beleza? Eu mostrei só 2. Mas não tem necessidade, que é meio complicado. Mas eu faço um outro vídeo ensinando os locais exatos, ok? Esse é só pra mostrar o final UFO aí, direto no Play 1. Caramba, sobe! Certo, chegamos no topo da Lighthouse. Jogando direto no Play 1. Ó, meu Play 1 tá ali, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ele tá aqui, ó. Certo? Direto no Play 1. Último contato. Último contato aí com os aliens.
fazendo o Final UFO no Silent Hill, primeiro, né? Direto no Play 1. Ok? Quero choro na descrição. Eu quero choro nos comentários. Tá lá, ó. Let me ask you. Have you seen a little girl around here? Por acaso você viu uma pequena garota? O cara. O cara vê os alienígenas. Vai perguntar por garota? Deram um choque nele. Abduziram a criança. Muito alto aqui. Final UFO aí no Silent Hill. O primeiro, no Play 1. Direto no hardware. Tá lá, galera. Fechamos, ok. Ficar registrado aí no canal, certo? Registrado que eu zerei o melhor final que o jogo pode oferecer, correto? Belezinha. Os outros finais eu vou zerando offline. Eu já fiz duas lives nesse jogo aqui, já jogando ao vivo. Zerei, inclusive, de primeira em live, entendeu? Tá tudo aí na playlist do Tianel, corretinho? Deixa o like aí, não esquece de se inscrever e compartilhe com os amigos aí. Quer jogar comigo? Lê a descrição, tá aí as minhas ideias aí do onde eu jogo, beleza? Tamo junto. Então, próximo final de outro jogo aí, que esse aqui já era, filho. Já acabamos com tudo que tinha que fazer nesse jogo já. Subi nas letrinhas finais. Tô aqui, ó. Tomando um cafezinho na minha taça dourada. Moleque. Deixa o choro aí nos comentários. Olha, galera, quando eu falo deixa o choro, são os haters do canal que ficam tristes quando zero um jogo difícil, entendeu? Porque a playlist do canal aqui tá cheia, né, velho? Ó, ainda tem um detalhe. Jogando sempre no normal, ok? Nada de jogar no easyzinho pra fazer análise não. Igual o nosso certo youtuber famoso aí que joga no easy pra fazer análise aí. Não quero citar nomes. Beleza? Nossa, quanta letra, velho. Tá lá, The End, é o fim. Tá lá, galera, zerado no hard. Final UFO, número de vezes zerado, duas vezes nesse save aí. Ranking 3, né? É isso, ranking 3, eu não sei, acho que é o ranking 3 de 4, não sei. Zerado no hard, fi. Pode deixar o choro nos comentários, beleza? Tudo no jogo liberado, filhão. Tudo, só falta só a katana agora. A gente vai jogar de novo aí, tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, galera. Então, galera, jogando aqui no próprio Play 1, como eu já tinha dito. Depois de fechar o jogo, demos um load no jogo zerado, né? Vai iniciar logo o jogo de novo, no caso, né? Next Fair vai iniciar logo de novo. Então, aqui, vamos aqui, já estamos com a pistola aqui já. Vou testar aqui em primeira mão. Hyper Blaster, ok? Vamos equipar ela e continuar o jogo. Vamos dar um teste aí, ver como é que funciona a parada. O rádio toca. Quem viu o tutorial sabe que esse rádio vai fazer barulho normal.
What's that? Ah, radio. Radio. What's going on with radio? Ok. Vai atacar aquele capetinho voando. Hyper Blaster. Já era, fechamos. Isso não é um sonho? O que está acontecendo com esse local, com esse lugar? Jogando aqui no playzinho. Meu playzinho tá aqui, ó. Pá, bonitinho. Vocês veem a luzinha verde ali dele, ó. Lindo, lindo, lindo. Aqui. Aí, vamos lá na pista agora. Quebrar uns otários na pista. Pra ver. Que eu tô armado perigoso de arma laser. Vamos se divertir um pouquinho. Deixa eu colocar alguns também aqui. É isso mesmo. Vou pegar o beco ali rapidão, só testar rapidão. Peidou, fi? Aqueles peida, né, velho? Aqueles peida, né? Arma laser infinita. E detalhe, essa arma aqui é infinita, tá, galera? Ela não gasta, não. Você pode brincar à vontade. Agora ninguém vai passar batido agora. Vou matar geral. Ninguém vai passar batido, mano. Caraca, ele nem sentiu o golpe, né? Matei ele mais rápido do que ele pode ter visto, ó. Ele nem viu, ó. Ó. Eles nem vê, mano. O laser queima o bumbum deles, filhão. Nem vê, ó. Já caiu, ó. Já caiu, vi. Olha lá que delícia. Também sofri pra liberar isso aqui também, né, cara? Delícia agora, né? Registrar pro canal aí, né, galera? Fechando direto no Play 1. Munição agora, não vou gastar nenhuma munição. Só no chefe agora, que eu não sei se eu vou conseguir matar com essa arma aqui, né? Para a escola. Ok. Vou pegar as armas só para ter no inventário mesmo, porque utilizar mesmo, eu não vou utilizar. Bem, galera, eu vou dar mais um passeio aqui para não alongar muito o vídeo, né? Já mostrei para vocês já o funcionamento da... Ah, nem vi, esse me atacou. Então, detalhe, eu posso me movimentar, ó. Posso me movimentar com a pistola na mão. E ela é de longo alcance, filhão. Então, só
Só chorinho pra eles agora. Galera, vou fechando por aqui. Deixa o like aí, belezinha? Tamo junto. Até o próximo jogo aí. Vamos procurar um jogo difícil pra gente fechar aí no canal. Aí. Deixa aí nos comentários um jogo que vocês querem ver no canal aí fechado. Beleza? Valeu!